Tramandá, vou com Simone Faia. Pra vereadora é 90123. Se é pra melhorar, vou com Simone Faia. O povo tá com ela porque já conhece. É batalhadora, nosso voto ela merece. É pra renovar, vou com Simone Faia. Chegou a nossa vez, é 90123. Chegou a nossa vez, é 90123. Pra mudar, vou com Simone Faia. Pra vereadora é 90123. Se é pra melhorar, vou com Simone Faia. O povo tá com ela, porque já conhece. É batalhadora, nosso voto merece. É pra renovar, vou com Simone Faia. Chegou a nossa vez, é 90123. Chegou a nossa vez, é 90123. É Simone Faia.